Eu sei que se for maior, 45, provavelmente vai ter a língua extra. Mas. Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo aqui no Robot Head. Vou entrar aqui, vou criar aqui um novo projeto. Aqui, vou fazer só uma pequena introdução rápida ao software. Depois como é que ficava o papel? Ah, tu fizeste o papel! E agora toca no play, toca a conectar. Desenho? Mas tu fizeste o desenho? Opa, está fantástico. Agora faz play. E que tal? Fantástico. Então faz lá um play ao jogo, para ver se depois de ver como é que ele funciona. Qual é que é o objetivo?